Olá pessoal, bem-vindos ao canal Luna Ofertas, e aqui no meu canal você sempre vai encontrar pesquisa de preço com as melhores ofertas, não deixa de conferir. E hoje eu trouxe para vocês ofertas de geladeiras na Magazine Luiza, vamos conferir comigo. Geladeira refrigerador Electrolux de 260 litros, Cycle Defrost, com duas portas, de 1999 por apenas 1899 em uma vez de um cartão ou boleto. E essa é a forma de pagamento no cartão de crédito. E agora vamos conferir os próximos produtos. E antes de irmos para o próximo produto, eu gostaria de pedir a sua ajuda para que você possa deixar o seu like aqui neste vídeo e se inscrever no canal se você gosta de estar sempre conferindo ofertas, e ative o sininho para receber as notificações. Muito obrigada e vamos para o próximo produto.
Você acabou de conferir ofertas de geladeiras na Magazine Luiza. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like e inscreva-se no canal. Muito obrigada e até mais!